Olá pessoal, você deve estar se perguntando por que eu tô com essas duas iSoft, mas você vai acabar descobrindo agora. Sabe por que hoje em dia as pessoas curtem muito o iSoft? Esse é um do passatempo mais divertido que tem no momento para a gente tá aí aproveitando o fim de semana com os amigos. Então fui na caça e pesca e comprei essas duas pistolas de iSoft. Vou mostrar para vocês quais são o tipo de munição que é utilizado nela. Eu tenho esse tipo de munição, que é dessa VG 220 2513, e tenho também esse tipo de munição que é para essa outra pistola. Essas são esferas de aço e o cano dela é de ferro. Aí você fala, nossa, foi um dinheiro bem, gastou muito dinheiro para uma coisa que não tem muita utilidade. Aí é onde você se engana. Bom, eu vivo minha vida muito sozinho, solitário. Então esse aqui foi um dos melhores passatempos que eu encontrei para estar podendo me distrair ao longo do dia. No final de semana eu sempre passo sozinho, já ao meio de semana eu passo com meus colegas de trabalho. Então por isso resolvi comprar esses dois equipamentos aqui de iSoft para eu estar brincando com meus colegas no fim do dia após o trabalho. E também no fim de semana eu estar aí praticando e desenvolvendo a habilidade para futuramente jogar apostado em tirar o alvo aí em algum campeonato com outros adversários. E hoje em dia é muito comum encontrar pessoas por aí que curtem iSoft. Então a possibilidade de existir futuros torneios, campeonatos de iSoft, como os torneios de futebol, futuramente será a probabilidade grande demais, muito grande. E como eu já sei que isso já está acontecendo e será possível ter em todos os cantos do Brasil, já estou me preparando. É isso aí, galera. Quem curtiu, deixa o like aí, o joinha, se inscreva no canal. E obrigado e até a próxima.